Meu nome é Feliciano, bem-vindos ao canal A Hora do Além. Se chegou por uma indicação do YouTube, eu peço para que faça sua inscrição. Se já é inscrito ou inscrita, muito obrigado. Nesse vídeo, Teremos a primeira parte dos relatos do seu Raimundo, que trabalhou como jardineiro nos cemitérios de São Paulo. Então fiquem agora com os relatos do jardineiro dos cemitérios. olá, Feliciano, prazer. Eu me chamo Edna e vou contar relatos que aconteceram com o meu pai, o senhor Raimundo, que hoje tem mais de 70 anos. O meu pai trabalhou por muito tempo como jardineiro nos cemitérios de São Paulo. Ele trabalhou em quase todos os cemitérios da capital. Até nos cemitérios particulares, ele chegou a trabalhar. E nesses cemitérios, ele viu e vivenciou muitas coisas sobrenaturais que ele sempre nos contava. E vendo os relatos aqui do seu canal, eu decidi enviar para os inscritos ouvirem os relatos que o meu pai presenciou. Bom dia, Feliciano. O meu nome é Raimundo Malaquias. Eu sou natural de uma cidade no interior de Pernambuco e eu vim aqui para a capital à procura de trabalho. Meus dois irmãos mais velhos já estavam trabalhando aqui em São Paulo, então foi fácil eles arrumarem um emprego para que eu trabalhasse aqui. Logo que eu cheguei na capital, tudo era novidade, pois eu morava em um local de interior mesmo. Lá não tinha quase nada. Poucas pessoas sabiam ler e escrever. Quando eu cheguei aqui, eu tive muita dificuldade para me adaptar. Mas com o tempo e com a força de vontade de trabalhar que eu vim do Nordeste, as coisas foram mudando. Eu trabalhei por muito tempo em uma fábrica de sapatos junto com os meus irmãos. Eu morava em uma casinha no fundo da casa do meu irmão mais velho. Até que eu conheci a minha esposa e pouco tempo depois nós nos casamos. Foi uma dificuldade tremenda. Mas eu consegui comprar uma casinha, fruto do trabalho da nossa família. Tenho quatro filhos, a Edna e mais três filhos homens. Quando meu filho caçula nasceu, eu fiquei desempregado, pois essa fábrica de sapatos acabou falindo. Eu fui demitido e não recebi nada. Fui mandado embora sem receber o meu tempo de serviço e nenhum benefício. E a minha família estava ali, sem condições nenhuma. E quando eu fui demitido, parecia que eu não tinha chão ao qual caminhar. Só que eu não sabia que as coisas mudariam tão rápido assim. Eu tinha um amigo que trabalhava na prefeitura de São Paulo na época, e ele comprava sapatos na fábrica para revender. E assim fizemos amizade, pois eu que era responsável na época pelas entregas dos sapatos. Eu vou chamar ele aqui de seu Ferreira. E assim que ele ficou sabendo que eu fiquei desempregado, eu não cheguei a ficar nem um mês em casa. Graças a Deus, pois o seu Ferreira deu um jeito de me arrumar um emprego. Eu iria trabalhar como ajudante de jardineiro pela Prefeitura de São Paulo. Eu fiz a entrevista com o responsável do setor, e quando ele me indicou o local que eu iria trabalhar, eu quase não acreditei. Eu até fiquei com um pouco de medo quando ele me disse que eu iria trabalhar nos cemitérios de São Paulo. Quando eu falo cemitérios de São Paulo, na verdade eram todos mesmo. Todos os cemitérios da capital. Eu fui em casa e conversei com a minha esposa, mas não tinha como negar aquele emprego, pois nós estávamos em uma situação difícil. E graças a Deus, eu tinha recebido uma oferta de emprego. Então eu abracei a causa e comecei a trabalhar nos cemitérios aqui de São Paulo. Quando eu iniciei o trabalho, eu não conhecia nada na área de jardinagem, nada mesmo. Eu nunca tinha pegado nenhuma ferramenta de jardineiro. Eu não tinha noção nenhuma, mas os funcionários que me treinaram me ensinaram bem. A primeira semana que eu trabalhei no cemitério, ao qual eu não vou citar o nome aqui, eu sentia sensações estranhas. Eu não sabia se era medo ou inquietação, pois quando você fala cemitério, vem mil coisas na nossa cabeça. Já fazia uns 3 meses que eu estava trabalhando no cemitério, então eu fui designado para trabalhar em um local. Eu iria cuidar desse local, podando as árvores e cuidando das flores do ambiente. Era uma manhã fria, como a maioria das manhãs em São Paulo. Eu estava ali na metade do trabalho, já quase chegando perto do horário do almoço. Quando eu notei,
que um rapaz vinha caminhando na direção onde eu estava. O rapaz parecia meio perdido. Foi então que ele chegou próximo de mim e falou: "Senhor, por gentileza, o senhor pode me dizer aonde eu estou, pois eu estou perdido." Eu respondi o bom dia e disse: "Você está no cemitério tal, no setor tal. Você veio visitar alguém aqui? Você se perdeu?" Ele me respondeu: "Não, senhor, eu não sei como eu vim parar aqui. Eu só me lembro de começar a caminhar. Não me lembro de nada antes disso. Eu não consigo nem lembrar o meu nome." Eu me levantei, deixei as ferramentas do lado. Só que quando eu cheguei próximo daquele rapaz, eu tomei um susto muito grande. Quando eu havia conversado com ele, eu havia apenas olhado no rosto dele e não havia notado mais nada do seu corpo. Quando eu cheguei perto dele e olhei para os pés, ele não tinha pés. Ele tinha o corpo com a parte de cima formada, com o rosto, cabelo, com a parte do peito, os braços, as pernas. Só que quando eu chegava na parte dos pés, ele não tinha pés. Não tinha nada. Era como se ele estivesse levitando no ar. Eu comecei a passar mal. Comecei a sentir calafrios constantes que iam e voltavam. Eu fui falar com ele e comecei a gaguejar. E esse rapaz começou a ficar nervoso e falou: "Senhor, me ajude, pelo amor de Deus. Eu não sei onde eu estou. Eu não estou me sentindo bem. É como se eu estivesse me esvaziando." Olha, foi uma das piores sensações que eu senti em toda a minha vida, ver aquele rapaz ali. Foi então que, quando eu vi outro funcionário vindo na minha direção, eu comecei a gritar: "Me ajuda, fulano, me ajuda. Vem aqui, fulano." E o funcionário, que era um coveiro do cemitério, veio correndo na minha direção o mais rápido que podia. E em um segundo, quando eu olhei para o funcionário que vinha e olhei novamente onde o rapaz estava na minha frente, ele desapareceu como se fosse fumaça. Eu me recordo em detalhes da fisionomia que ele tinha. Era uma fisionomia triste de um rapaz assustado e perdido. Eu acredito que ele havia falecido e não sabia. Estava ali se desligando da matéria. Foi algo muito diferente de tudo que eu havia vivido na minha vida. Quando aquele coveiro chegou próximo de mim, seu nome era Seu Eduardo, e eu contei tudo o que eu vi, ele me disse que não viu ninguém na onde eu estava, que apenas ouviu os meus gritos. E ele disse que era para eu me acostumar, pois no cemitério você sempre vê alguma coisa, e se não vê, você sente ou ouve. Esse outro acontecimento já se passava uns 6 meses que eu estava trabalhando no cemitério. Eu havia passado na experiência e estava até me destacando no trabalho. Eu sempre fui bom para desenhar, desde criança. Então eu tentei levar tudo isso para a jardinagem. E quem trabalhou e trabalha nessa área sabe que você tem que ser criativo. O administrador do cemitério me procurou. Era em outro cemitério que eu também não posso falar o nome aqui. Ele me deu a ordem. Eu deveria formar um arbusto com as árvores que estavam ali. Que eu poderia fazer o desenho que eu quisesse, mas que teria que ser algo ligado ao cemitério. Então eu fiquei bolando a tarde toda o que é que eu faria com aquele arbusto. Se eu deixaria em formato redondo, quadrado. Então veio na minha mente que eu deixaria em formato de cruz. Cruz é bem ligada ao cemitério. Em todo cemitério você vai encontrar, se não for uma, várias cruzes. Eu iniciei o trabalho em uma tarde. Eu me recordo bem que era uma quarta-feira. Eu fui ajudado por outro jardineiro. Então começamos a formar, seriam 5 arbustos em forma de cruz, que fechariam um jardim em um setor do cemitério. Estava indo tudo bem, faltava apenas um arbusto para terminarmos o trabalho. Estávamos os dois ali, comentando que logo terminaríamos o serviço e como estava ficando bonito o trabalho que estávamos fazendo. Uma senhora, que eu não sei da onde surgiu, chegou perto de nós e começou a conversar. Ela puxou o papo com outro jardineiro, ao qual eu chamarei de João. Ela chegou e falou para o João, que estava uma tarde bonita. Ela olhou para os arbustos em forma de cruz e disse que eram lindos. Perguntou quem teve a ideia de fazer aquilo. O João então apontou para mim e disse: "Foi ele,
Foi o Raimundo que teve a ideia. Foi então que essa mulher se virou para mim e me disse: realmente, são lindos. Você tem uma bela imaginação. Então perguntei a ela: nós podemos ajudar a senhora em alguma coisa? E foi então que ela disse: eu tenho um pedido para fazer para os dois. Será que vocês podem me ajudar? Então, o João ficou curioso, se levantou e começou a conversar com ela. E eu fiquei apenas atento, ouvindo a conversa dos dois. Só que em certo momento, ela começou a cochichar perto dele. E os dois olharam na minha direção. E eu achei muito estranho aquilo. Então ela ficou parada e João veio falar comigo. E ele me disse: olha, Raimundo, aquela senhora pediu um favor. Ela disse que nos dará uma caixinha, uma gorjeta, se ajudarmos ela. Eu perguntei: ajudar no quê, João? E ele respondeu: é o seguinte, ela disse que foi dada uma missão para ela, que ela deveria enterrar uma coisa no cemitério. Só que ela foi perguntar para os coveiros e os coveiros a escorraçaram e até brigaram com ela. Então ela nos viu aqui e pensou: se nós não poderíamos abrir um pequeno buraco no chão e enterrar esse objeto que ela trouxe aqui para o cemitério. E ela nos dará um valor. E pelo que ela disse, é um valor bom. Não teremos trabalho nenhum. Eu olhei sério para o João e perguntei: é sério isso que você está dizendo? Objeto no cemitério? Aqui no cemitério não é lugar para enterrar nada. Só os mortos são sepultados aqui. O João, então, ficou com um olhar estranho. Ele foi até a mulher e cochichou novamente com ela. E ela olhou na minha direção. Só que quando aquela mulher olhou na minha direção, ela tinha um olhar tão maligno que eu nunca tinha visto uma pessoa melhor daquele jeito. E então, da onde ela estava, ela gritou: você não quer dinheiro? Você, pelo jeito, deve ganhar um salário mínimo ou menos. Você é um jardineiro. Eu estou aqui tentando ajudar os dois. Então eu me levantei e olhei bem sério para ela e falei: a senhora acha mesmo que nós vamos fazer isso? Se os coveiros, que são os coveiros, não fizeram, a senhora acha que nós, jardineiros, vamos abrir um buraco aqui no jardim e enterrar? Então essa mulher começou a gritar e ofender muito com palavrões e xingamentos. O João até ficou assustado do jeito que aquela mulher começou a gritar. Eu olhei para ela e disse: eu não vou fazer nada. Se o João quiser fazer, vai ficar na consciência dele, pois eu sou uma pessoa que sou temente a Deus e não gosto desse tipo de coisa. O que é que a senhora quer com isso? Por que a senhora mesmo não abre um buraco aqui no chão e enterra esse pacote? Essa mulher cada vez bufava de raiva e olhava na minha direção. Ela apontou o dedo para mim e disse: isso não ficará assim, você tenha certeza. Foi então que eu disse: ah, isso não vai ficar assim? Então eu retirei um objeto que eu sempre carregava comigo, que era um código entre nós dentro do cemitério. Eu tinha um apito no bolso e eu comecei a apitar. E rapidamente ouvi uma resposta com o apito. Então eu disse para ela: a senhora está ouvindo esse som? É o guarda do cemitério que está vindo aqui. Deixe ele chegar aqui que a senhora vai dizer para ele o que a senhora quer enterrar. Então essa mulher se assustou, arregalou os olhos e saiu correndo. Ela deixou cair os objetos no chão de dentro de uma sacola, pegou tudo e saiu rapidamente. O João queria acompanhá-la e eu disse: João, fica parado aí, você não vai sair daqui. Quando o guarda chegou, contamos para ele e ele rapidamente saiu correndo para ver se encontrava aquela mulher. Só que quando o guarda saiu de lá, próximo de onde nós estávamos, ficou um objeto caído naquele local. E quando eu cheguei e peguei na mão, era um papel de caderno mesmo, com linhas normais. Só que quando eu abri, tinha uma lista com vários nomes de pessoas, com datas de nascimento, e tinham palavras escritas ali que eu não vou repetir aqui. Era um tipo de uma oração, eu tenho certeza que era um tipo de trabalho ou ritual. Eu peguei aquilo e ateei fogo ali mesmo dentro do cemitério, pois fósforos eu tinha, pois nessa época eu ainda fumava. O João ficou ali, paralisado, assustado, e eu dei um sermão enorme nele, dizendo: olha o que você poderia ter feito com alguém. Nos outros dias seguintes, eu não trabalhei mais com o João, e eu fiquei até com o pé atrás,
Se ele tinha capacidade de enterrar algo dentro do cemitério por dinheiro, ele poderia fazer algo assim. Só que depois eu logo fui trabalhar em outro cemitério aqui da capital. E muitas outras coisas aconteceram comigo. Esse segundo relato não é tão assustador, mas mostra a capacidade que as pessoas têm para destruir ao próximo. Espero que vocês gostem dos relatos que a minha filha está digitando e enviando para o Feliciano. Tem muitas outras histórias e vou pedir para que ela envie para o Feliciano. Eu tentarei trazer histórias que eu vivenciei dentro dos cemitérios durante muitos anos que eu trabalhei como jardineiro nos cemitérios de São Paulo. Olha, Feliciano, eu agradeço se você contar esses relatos que aconteceram com o meu pai. Eu, quando era criança, adolescente, até como adulta, ouvi muitas histórias que meu pai contou, e são fatos verdadeiros que eu ouvi junto com os meus irmãos, com os meus primos e agora com os meus filhos. E quando eu vi os relatos contados aqui no seu canal, eu tive a certeza que eu tinha que compartilhar com você e com os inscritos do canal. Eu já sou membro do canal desde 2022. Na próxima semana, eu vou mandar mais relatos do meu pai. Muito obrigado, seu Raimundo, por compartilhar esses relatos conosco aqui no canal. Obrigado a você também, Edna, por ter digitado, editado e enviado essas histórias aqui para o canal A Hora do Além. Tanto eu e tenho certeza que os inscritos ficaremos ansiosos por mais relatos do seu Raimundo. Eu gostaria também de agradecer a cada um de vocês, amigos, que chegou até o final do vídeo, que sempre está comentando, deixando like e compartilhando. Vocês também que estão chegando hoje aqui no canal, sejam bem-vindos. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês, suas famílias e seus amigos. Muito obrigado, até o próximo vídeo.